fui. Mas como é o nome de é bullying. Bullying é um grande jogador, não joga por dinheiro, ele joga por amor. Leva embora esse burrinho pelo meio do gramado, bola dentro e bola fora, vai na boca da cartola, ele chuta e dá um tiro de gol. Ele chuta na trave, no rebote ele faz gol e dá um grito. Dele um como é o nome dele? É Bully. Mas como é o nome dele? É Bully. Leva Bully se bolinho pelo meio do gramado, bola dentro e bola em fora, vai na boca da cartola. É um grande jogador, ele só joga por amor. Ele é um grande atendido, não joga por dinheiro, ele joga por amor. Ele honra a camisa, ele honra o pai, ele honra a mãe, ele honra leite e mamu. Como é o nome dele? É Bully. Mas como é o nome dele? É Bully. Bully é um grande jogador, não joga por dinheiro, ele joga por amor. Leva e bule se bolinho pelo meio do gramado, bole dentro e bole fora, vai na boca da cartola, ele chuta e dá um grito. De gol. Na trave, no rebote, ele faz gol e dá um grito. Dele um gol. Como é o nome dele? É Bully. Mas como é o nome dele? É Bully. Leva Bully se bolinho pelo meio do gramado, bola dentro e bola fora, vai na boca da cartola. Grande jogador, ele só joga por amor. Ele é um grande artilheiro, não joga por dinheiro, ele joga por amor. Ele honra a camisa, ele honra o pai, ele honra a mãe, ele honra leite e mamu. Como é o nome dele? É Bully. Mas como é o nome dele? É Bully. É Bully. Mas como é o nome dele?